Sarva Viknopashanta Ed, Shuklam Baradaram Vesnum, Shashivara Nam Prasanna Sarva Om. Muito bem. Chegamos ao capítulo 25 da nossa hum, jornada. Não está na ordem que a gente costuma, né? The Divine Forces of Lunar Nakshatras e vamos falar sobre a Nakshatra de Vishaka, que a gente já falou bastante no início da sessão e de Indragni, que a gente também já fez uns comentários iniciais e bastante sânscrito em sobre isso. Então, aqui é, ela abre esse capítulo falando. Eu chamo os corajosos, que derrotaram Vrta, aqueles que não são, é, não são derrotáveis, que são imbatíveis. Em Dragne, você mostre a, a, a luz celestial, ou o trovão, como a gente falou. Um, nas suas ações. Que esse poder, que essa força, esteja conhecida um, por todos os cantos. Aí tem um problema do como que vai traduzir do inglês, has been known. A gente poderia traduzir que seria assim, que esteja conhecido ou que já é conhecido por todos, ou que seja para sempre conhecido, é uma questão gramatical aí, complexa, mas vamos lá. Então, como a gente falou, Indra-Agni, a gente não vai entender como um Indra e Agni, e sim como uma junção de Indra com Agni, uma composição, uma amálgama. Ok? Uh, que essa amálgama seja capaz de uh, derrotar todas as forças demoníacas. E aí, do ponto de vista contemporâneo, a gente tem que ver o que, que a gente vai chamar de demônio. Porque senão fica uma coisa muito só de uma literatura mítica e etc. Então, na minha perspectiva, Indra representa o sistema nervoso e não é uma perspectiva muito ousada porque o próprio nome ah, é aquele que governa os indrias e os indrias a gente pode determinar como capacidades cognitivas, okay? Que a gente vai chamar de sentidos. Então o senhor das capacidades cognitivas no sentido da nossa do nosso corpo é o sistema nervoso, principalmente o sistema nervoso central. Okay? E dentro dessa, ah, dessa analogia, dentro do cérebro fica correndo um monte de relâmpago de um lado para o outro do cérebro, onde o cérebro está conversando como uma nuvem entre si mesmo. Ok? Ele não está manifestando no plano terreno ou no plano, digamos assim, corpóreo, quando o trovão Vai ser uma forma do cérebro ter ação elétrica sobre o corpo. Ok? Então, a perspectiva é que, da mesma forma como a atmosfera se comunica entre si com relâmpagos, considerando o relâmpago aqui o fenômeno não relacionado à descarga elétrica na Terra, e o nosso cérebro faz a mesma coisa. Quando o trovão, no sentido de Cair ali, soltar um fogo e fazer uma transformação. Ele vai ser uma ação sobre o corpo. Hum... Tem algumas ações que são hormonalmente dentro do nosso sistema cerebral também, mas considerando isso como produção do hormônio, essa é a ideia de que ele aciona o sistema hormonal no sentido lá do teu rim ou do qualquer coisa que seja. De fazer com que aquele processo hormonal no corpo e não dentro do cérebro aconteça, ok? E existe uh, no cérebro uma um lugar que acumula uma uma, uma regente chefe, que é a gnia chakra ou a pituitária, que faz com que muito do que é produzido dentro do cérebro. Não só nessa glândula, também ela possa ser distribuída de acordo com as necessidades pelo corpo. Ok? Então, essa ação a gente vai chamar de trovão e vencer sobre os demônios pode ser do tipo infecção, bactéria essas coisas, que é muito comum dentro dessa linguagem, ou o próprio corpo revoltado querendo fazer alguma coisa que, digamos assim, o cérebro não está concordando tanto. Ok? Então não é só uma descarga elétrica per se, é uma descarga que gera uma transformação, que gera uma capacidade do corpo queimar ou agir de uma forma mais específica. E aí ela vai trazer aqui duas palavras que eu acho que é importante da gente conversar, que é ah, o poder do Agni. A gente já viu isso numa outra Nakshatra, Brahmavarachasa. Uh, que eu acho que foi o do Brihaspati, que a gente viu esse Shakti, e o do Indra, que é o Indriavirya. Então, Indriavirya a gente pode traduzir como voz de comando. Quando uma pessoa chega e fala alguma coisa, e essa alguma coisa é seguida, é porque aquela pessoa tem moral, aquela pessoa tem um, capacidade de fazer com que as pessoas sigam a voz de comando daquele daquela pessoa A palavra Brahmavarachasa vai ter o significado de santidade, um superpoder, um lugar de esplendor, de glória ou uma noção meio que papal. Você sabe, tipo, o papa falou. É todo mundo fala, "Ó, oh, o papa falou". OK? porque vem um lugar ao mesmo tempo de santidade e de um, poder de comando. Na um, no mundo ocidental eu acredito que o único chefe de estado que é um chefe de estado fundamentalmente religioso é o Estado do Vaticano. Tudo bem que existem outros estados é, onde um, figuras teológicas governam a nação, né? O Irã e etc, né? Em algum grau deve ter alguma coisa no, nos Emirados também. Mas esse lugar aonde o padre ou o clérigo ou o ser hum, religioso é o chefe da nação não é muito comum. Certo? E dentro da interpretação dela, dará de isso é uma das características importantes desta deste devata, o lugar aonde o poder religioso se torna o um poder governante, ok? É uma interpretação a meu ver válida, pertinente e que a gente deve refletir o quanto que isso se torna, sim, importante para a nossa vida hoje, ok? Na a ah, história védica tem um um guerreiro que se torna um Brahmin de alto escolão, que eu acho que é o Vishwamitra e mostra um dos problemas que é você ter ah, as dificuldades, não vou chamar de problema as dificuldades de você ter num, numa mesma pessoa o poder religioso e o poder mundano concentrado, tem aquela frase de Jesus né? dê a César o que é de César e dê a Deus o que é de Deus ok então ter essas duas figuras colapsadas numa mesma entidade no mesmo uma mesma pessoa é meio que digamos receita para dar problema no sentido de que não é um negócio muito trivial é muito poder em cima de uma pessoa só e não existe um papel de contrabalancear quando um lado fica excessivo o outro meio que pode fazer uma contraposição certo ah, dentro da cultura védica o ideal é que o rei ele não seja absolutamente esclarecido no sentido de que ele pode ter tempo para focar na governança ele não tem que ficar o tempo todo estudando ok mas ele tem uma pessoa que fica muito tempo estudando mas que não tem que perder muito tempo com a governança também porque consome muito tempo ok então, é dividir tipo um, um cérebro em hemisfério esquerdo e hemisfério direito, no sentido de que eles se coordenam, eles têm funções complementares, mas não é uma coisa uníssona. Essa dualização uh, tem um papel importante. Ok? Aqui eles chama as uh, estrelas alfa e beta de Libra, mas assim, vai haver algumas discussões de quais é. Uh, as estrelas per se a gente já conversou né, no, no, na primeira sessão e uh, essa nakshatra ela vai ser de alguma forma parente de outras duas nakshatras onde apenas Agni é o regente e apenas Indra é o regente que vai ser as nakshatras de Krutika e a nakshatra de Jesta mas como a gente uh, comentou antes é... a gente não vai ver isso como um e e sim como uma nova versão então a interpretação que a gente deu antes do intervalo já é uma interpretação não completamente coerente com o que ela tá botando aqui aonde é você tipo chamar o Indra e o Agni os dois para correrem juntos para tipo serem Batman e Robin ok aqui a ideia é tipo pegar uma metade Batman, uma metade Robin, e por conta dessa metade Batman e outra metade Robin serem uma coisa diferente do Batman e Robin, você não deveria chamar ele assim, de Batman e Robin. Deveria chamar ela de Batman Robin. Ok? Onde ela tivesse outros poderes e outras funções que não fosse exatamente vista a partir, não só do Batman e não só do Robin. Emerge uma outra ação. Uma fusão é uma palavra boa. Por exemplo. Quando a Antártica fundiu com a Brahma e etc, a Ambev não é exatamente a Antártica mais a Brahma, ok? Um monte de coisa se reestruturou e etc, do ponto de vista logístico, para que a Ambev nascesse. Eu tinha um primo que trabalhava lá, então <laughs> eu sei mais ou menos um pouco da história, mas o ponto todo é, não se deve ver aquilo como um mais, e sim como um processo de amálgama, fusão, ok? Mas esse devata, ele existe do ponto de vista védico como uma apelação explícita, ele não é uma invenção do Jyot, ok? Tem horas no Rig que se chama por Indragni, ok? Esse Indragni não é tipo, na nossa perspectiva né, o Indra mais o Agni. O Indragni, um, aquele que é chamado nos momentos do despertar, que você possa se sentar conosco, que você possa tomar o soma conosco, que você possa nos ajudar a vencer inimigos que não são vencíveis. Todos cantam as suas glórias. Te oferecem regalias, oferendas. Todos buscam que você seja. Vou fazer aqui uma tradução mais liberal. Hum... Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nós vemos já! नमस्ते ॐ शरणं गणेश ॐ गं गणपतये नमः ॐ गं गणपतये नमः